O Ilustre Lorenzo. Olha ele aqui! Que coisa mais linda! Chega mais, pessoal! O grande show vai começar! Aos olhos do Pai, você é uma obra-prima que ele planejou, com suas próprias mãos pintou a cor de sua pele, os seus cabelos desenhou cada detalhe. Vamos, pessoal! Vamos conhecer os Pocós!